O encontro realizado na Secretaria da Educação reuniu as equipes administrativas e pedagógicas das coordenadorias regionais do Estado. A abertura foi feita pelo governador Ronaldo Caiado, que em discurso disse que vai trabalhar para dar melhores condições aos professores. Nós vamos trabalhar diuturnamente para dar qualidade, a condição aos professores, a infraestrutura, o apoio todo que nós queremos dar uma outra dimensão à educação no Estado. No evento que segue até quarta-feira, os gestores da educação do Estado apresentam resultados e também discutem estratégias e metas para 2019. Na ocasião, foram lançados os kits de material de trabalho e literários para todas as escolas de Goiás e kits esportivos para os centros de ensino em período integral. A necessidade de cadeiras na secretaria é de 30 mil, mas como era um processo emergencial para socorrer só os casos extremos, hoje nós estamos entregando aproximadamente 13.500 kits. A nota de Goiás no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, IDEB, caiu no ano passado. Agora a atenção do governo se volta para tentar melhorar a colocação. Apenas 3% dos jovens que terminam o ensino médio no país têm uma avaliação adequada em matemática. 3%. E apenas 17% têm uma avaliação adequada em português. Não é possível nós convivermos com um país desta maneira e achar que ele pode evoluir do ponto de vista social. Nós agora temos que focar e trabalhar muito para reverter esse quadro que se apresentou aí na avaliação do SAEGO no ano passado.